Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Acabou-se.